Galera, alguns anos atrás aconteceu uma luta polêmica aí, que deu treta, deu porradaria solta mesmo. Uma luta Nogi nos States, aí nos Estados Unidos aconteceu, né, cara? Aparentemente era a final. Eu já fiz o vídeo dessa luta aqui, só que eu coloquei só um trecho da treta mesmo, né? Que ninguém entendeu muito bem o que aconteceu. O cara chapou a mão na cara do outro ali do nada. No trecho, né, que a gente assistiu, parecia que era do nada. Mas hoje eu vou trazer a luta para vocês inteira, para vocês tirar suas próprias conclusões, para vocês verem que eu acho que já tinha uma treta antiga ali entre os dois, porque não tem base. Preste atenção para vocês verem o que aconteceu nessa luta aqui e depois vocês dão os pitacos aí, né? Deixa no comentário para saber qual que é a opinião de vocês, o que vocês acham que aconteceu nessa treta aí, porque, mano, não foi nem luta, foi treta. Dá uma olhada. Ó, vai começar a luta, galera. Prestem bastante atenção aí. Olha a cabeçada que o carequinha deu aí, né, mano? Não sei o nome desse cara aí, né? Desse brother aí. Mas era final, né? Tem mais de um árbitro ali no tatame. Nenhum dos árbitros viu que ele deu uma cabeçada. Pode ver que o cara tá pondo a mão no nariz e ele vai sangrar a luta inteira, né? Ali, beleza, né? Pode ser que seja sem querer ou não, né? Vai entender, né? Mas eu acho que já tinha uma treta antiga entre esses dois aí, beleza? E lembrando que essa luta aqui é sem cortes, tá? Ela é diretona. A bicuda comeu. Até aí tudo bem, né? Por mais que seja uma bicuda, acontece muito isso aí. Pode ver que ele colocou a mão na canela, já sentiu. E o brother vai pra cima dele ali, ó, sem dó. E o cara. Mano, ele é muito rápido aí. Pode ver. Não sei se é um absoluto isso aí. Aparentemente o cara de camiseta preta tá mais pesado. Eu acho, né? Comenta aí. Você acha que é absoluto ou não? Um peso, né? Beleza. A árbitra deu dois pontos ali pro. Vou chamar ele de carequinha, tá? Beleza? Pra ficar mais fácil. Beleza, começando ali, bater ele na mão, né, cara? Primeiro que morrer, perde. Tomou ali outra bicuda nas canelas ali. E ele sentiu, né? Que ele chegou, até largou a mão de fazer guarda ali. Agora partindo ali pra cima, tentando passar guarda. Homem pernudo, né? Bom de guarda, né? Olha só. Rápido pra caramba, né? Olha. Mano de Deus, já engatou um triângulo do nada ali. Olha, encaixou o triângulo. Isso que eu não entendi, galera. Não entendi. Olha lá. Esse cara foi meio injustiçado, porque ele encaixou o triângulo. E o que que eles estão reclamando ali? O árbitro parou a luta do nada. Olha lá. Parou a luta, simplesmente parou a luta. Não entendo por quê. Pode ver que o brother dele ali chegou a entrar no tatame para entender o que que tá acontecendo, que ninguém entendeu nada, né? Golpe encaixado, não tinha ninguém lutando nas áreas vizinhas ali, né? Cara, pode ver que tá vazio os tatames. Mas é, vai entender, né? E ele tá com o nariz sangrando. E ele já tá putaço, né? Ele quer luta. O golpe encaixado, o árbitro parou. Não deu ponto para ninguém e tá tudo muito confuso ali, né, cara? Olha lá. Tá parando, tá entendendo, e o cara tá mostrando o sangue dele ali, ó. Ele já tá, né, fora da casinha. Ele quer treta já, né? Ó, pode ver. E o carequinha tá só na dele, tá provocando, né, cara? Ó, pode ver ali, ó, beleza, né, cara? Tá ali fazendo uma graça. Ali, ele não tenta nada, é um guardeiro nato, tomou outra bicuda ali nas canelas, então é mais dois, né, cara? Se for contar, é dois pontos, ó lá. O árbitro tá perdido, oxe, ó, deu dois pontos errados, igual eu, levantou a mão certa. Ali, vocês podem ver, para quem não entende muito, por isso a pessoa fala assim, por que que ele tá lutando com esse negócio de um tornozelo? Pode ver que tem uma fita vermelha ali. E o árbitro também tem. É para diferenciar e mostrar. Quando ele levantar a mão vermelha, é ponto pro que tá com a tornozeleira, entendeu? Então continua ali, beleza? Ó, presta bastante atenção agora, galera. Agora já tá revoltado, agora é a hora. Olha lá. Ele deu um tapa primeiro. Você pode ver que ele deu o tapa, né? Meio que devagarzinho ali. E o outro não aguentou e bateu forte. Desclassificação na hora. O árbitro não quer nem saber, né, cara, quem deu primeiro. Você deu um tapa forte ali, intencional, é desclassificação. O cara perdeu a cabeça. Aquele menino tá lá atrás, lá, ó, parecendo aquele menino que lutou com o Mika no BJJ Bet. Será que é ele mesmo? Mas eu quero que vocês comentem embaixo aí o que que aconteceu nessa luta, cara. Se o pessoal que tá assistindo que entende de arbitragem aí. Eu não entendi nada e olhando assim bem cru por cima, eu acho que o brother de regata preta foi bem injustiçado. E ele quer treta de todo jeito. Porque ele encaixou o triângulo ali e mandou parar a luta. Por quê? Eu não entendi, foi nada. Comenta aí embaixo, galera, o que vocês acharam que aconteceu aí, que foi um rolo danado essa luta. Tá vendo só, galera? A primeira entrada que ele deu ali, ele já deu uma cabeçada no nariz do cara. Você pode ver que ficou sangrando a luta inteira ali. O árbitro não parou. Deu umas bicudas ali. As bicudas, até que eu fico calado, né? Por mais que tenha sido bicuda mesmo e não aquele shibarai, né? Mas em geral tá fazendo isso aí, né, cara? Vários campeonatos, a galera tá metendo o pé sem dó aí.
Já não existe mais a varrida, né? É low kick mesmo, é porrada, é bicuda, tiro de meta mesmo. Essa daí foi feia, mas eu já vi nos campeonatos aqui no Brasil, já tem um vídeo que tá circulando que tem uma bem pior, que é bicuda mesmo. Depois fala isso, né, cara? Ele acertou alguns tapas na cara do outro brother ali, né, mano? Aí chegou uma hora que ele não aguentou, né, velho? O árbitro não fez nada. Tinha ali as árbitras, né, mano? Tinha uma no meio, tinha nas laterais também, provavelmente era a final, pois que tinha mais de um. E o homem supitou até a tampa, ficou putaço com a situação e desceu a mão no cara, né, mano? A sorte que o cara ficou na dele ali, ficou de boa, ficou na regra do jogo ali, né, mano? Porque se tivesse reagido, os dois teriam sido desclassificados, então tinha sido em vão isso aí. Então ele ficou na dele e o outro foi desclassificado. Por mais que pode ser que esteja certo, interessa. Ele foi desclassificado mesmo assim. Mas comenta aí embaixo aí, o que que você acha disso aí, cara? Você acha que foi injusto? Você acha que o cara foi provocado? Você acha que o árbitro poderia ter feito alguma coisa e não fez nada? Tem gente que não tem o sangue de barata, né? Não tem o controle. Toma uns tapas ali, chega uma hora que perder mesmo. Comenta aí embaixo o que que vocês achou dessa luta aí, porque, rapaz, deu uma repercussão danada. E o que corre por aí é só o vídeo do cara dando tapa no carequinha aí, né, mano? A luta inteira, aí vocês estão assistindo, agora vocês podem tirar suas próprias conclusões. Comenta aí. Aproveita e já passa nos links que estão na descrição do vídeo aí. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, galera. Até a próxima e fui.